Graça e paz, amados irmãos e irmãs. Hoje iremos meditar aqui no livro de Apocalipse, capítulo 4. Santo, santo, santo. O tempo voa quando você se diverte. É verdade, né? Quantas vezes a gente está naquele momento, né, de lazer, daquela descontrair, e você olha e percebe que o tempo passou rápido. Este clichê não se baseia em fatos, mas o dia a dia o faz perceber, parecer verdade. Quando a vida é prazerosa, o tempo passa muito rápido. Dê-me uma tarefa que aprecio ou uma pessoa de quem eu amo a companhia. O tempo parece não importar. Minha experiência com esta realidade me deu um novo entendimento do cenário descrito no livro de Apocalipse 4. No passado, quando ponderei sobre os quatro seres viventes assentados ao redor do trono de Deus, que continuamente repetiam as mesmas poucas palavras, pensei: que existência maçante. Não penso mais assim, penso nas cenas que eles testemunharam com seus muitos olhos, refletidos sobre a visão redor do trono de Deus. Medito em quão maravilhado eles estão com o envolvimento sábio e amoroso de Deus com os terráqueos desobedientes. Em seguida, penso: poderia existir reação melhor? O que mais há para dizer senão santo, santo, santo? É maçante dizer a mesma palavra repetida às vezes? Não, quando você está na presença de alguém que você ama. Quando você está fazendo exatamente o que você foi designado para fazer. Como os quatro seres viventes fomos planejados para glorificar a Deus, nossa vida jamais será maçante se convergirmos nossa atenção nele e cumprirmos esse propósito. Santo, santo, santo é o Senhor Deus Todo-Poderoso, aquele que era, que é e há de vir. Santo, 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 santo. Santo, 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 santo. Santo, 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 santo é o Senhor Deus. Tu és santo. Oh Deus, nós não nos cansamos de declarar isso, porque os querubins, os serafins, os 24 anciãos, desde a eternidade declaram e não se cansam de declarar que Tu és santo, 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 aquele que era, aquele que é, aquele que é de mim, calabandae, xatarabaraba. Santo, santo é, santo, santo é, santo, santo é, santo é, santo é, santo é o Senhor. Quatro seres viventes te adoram, e a tua noiva se prostra e declara: santo é, santo é, santo é o Senhor.
céus te adoram, Senhor. E os 24 anciãos te adoram, e os 4 seres viventes te adoram, e a tua noiva se prostra e declara: Santo é, Santo é. Santo, santo é, santo é, santo é o Senhor. No ano em que o rei Uzias morreu, eu vi o Senhor assentado no alto e sublime trono, e a orla do seu manto enchia o templo de glória, e os serafins que estavam sobre ele com duas asas voavam, com duas cobriam os seus pés e com duas declaravam: em que gravávamos essa canção, estávamos os homens cantando, não havia voz nenhuma, nenhum backing vocal ainda cantando. Quando os homens começaram a cantar, e quando nós fomos ouvir, havia uma quarta voz além da voz que nós estávamos gravando. Ficamos muito assustados com aquilo. Em dado momento não precisava mais gravar, era só cantar dentro do estúdio, e todos os que ali estavam eram capazes de ouvir, porque era bem audível. Nós entendemos que a adoração do céu se juntou à adoração da terra então naquele momento. Sabe, aqui nós estamos fazendo aquilo que os anjos fazem no céu, aquilo que os 4 seres viventes, aquilo que os 24 anciãos que estão diante do trono estão fazendo agora. Oh, lançando suas coroas aos pés do Cordeiro e declarando que Ele é santo, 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 santo. Aquele que é. Oh,
vocês, acima dos deuses, acima das nações, tu és santo, acima dos reis. Uma das maiores armas contra nosso adversário e contra as adversidades é a adoração. Quando
quando Paulo e Silas estavam presos, acorrentados, tinham sido afrontados, tinham sido rejeitados pelo povo, pelos líderes daquela cidade, tinham sido açoitados, acorrentados, estavam numa cela fria, suja. Eles tinham todos os motivos para estarem reclamando, eles tinham todos os motivos para desistir da fé, do ministério, da carreira que Deus tinha proposto para eles. Mas ao invés de eles estarem reclamando, a Bíblia diz que por volta da meia-noite, talvez você possa até estar vivendo um momento de meia-noite na sua vida, mas Paulo e Silas à meia-noite estavam adorando ao Senhor, talvez declarando uma canção como essa: Santo, Santo. A Bíblia diz que começou um grande terremoto. Ah, meu amado, a tua adoração nessa noite pode talvez estar provocando um grande terremoto na tua casa, lá. Oh, a tua adoração pode estar rompendo grilhões, quebrando portas de cadeias nessa noite. Talvez o que você não conseguiu pedindo, nessa noite você conseguiu adorando aquele que é santo. Adorando, adorando. Diz um pregador que alguém estava orando, dizendo: Senhor, eu preciso de um emprego, eu preciso de uma porta de emprego se abra para mim. E ele clamava, clamava, clamava. E aí Jesus, que é o nosso intercessor, diz para Deus: Deus, olha, tem um servo teu lá clamando, precisando de um emprego. Deus vem, chama um dos seus anjos e fala: olha, vai lá, abre uma porta de emprego para ele. Outro estava clamando e pedindo: Deus, eu preciso que o Senhor me cure. Eu tenho uma enfermidade e eu preciso que o Senhor me cure, Senhor, cure. Tire essa enfermidade. Clamava, clamava, clamava. E aí Jesus diz para Deus: Deus, tem um servo teu, um filho teu clamando por cura lá na terra. E Deus diz: vai, libera a cura para ele então. Mas também tinha um outro, que todas as vezes que chegava para perto de Deus, dizia: Senhor, eu te adoro, eu te louvo, porque eu sei que todas as coisas cooperam para o meu bem, Senhor. Eu te amo, eu te quero, eu te adoro. E aí Jesus chega para Deus e diz: Deus, tem um filho teu lá embaixo te adorando. Deus diz para Jesus: vai, dá tudo para ele. Dá tudo, dá tudo. Quando você adora, você não tem só aquilo que você pede. Quando você adora, você tem tudo de Deus. Quando você dá tudo de você para Ele, você tem tudo dEle para você. Você adorou, você atraiu o céu para esse lugar, meu querido. É um bom momento para você começar a clamar a esse Deus Todo-Poderoso, que veio desse lugar por tua causa, que ouviu a tua adoração nesse lugar, está pronto para te ouvir, está pronto para te ouvir. Ele não rejeita a voz de um filho. Tu és digno, Senhor e Deus nosso, e receber a glória, a honra e o poder, porque todas as coisas tu criaste. Sim, por causa da sua vontade vieram existir e foram criadas. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Lembre-se, irmão, um coração em sintonia com Deus não pode deixar de entoar louvores a Ele. Santo, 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 santo é o Senhor Deus, Todo-Poderoso, aquele que era, que é e há de vir. Amém e amém. Projeto A Marca da Promessa, um ano de vida cuidando de vidas. Amém.